MFC, Oficina de Letras e Rimas. Seja muito bem-vinda, MFC. É nóis. Vou chamar agora mais uma cria da comunidade do Espírito Santo. Meu MC Moreninho, chega mais, meu mano. Seja muito bem-vinda, MFC. Espaço concedido aqui pelo nosso amigo MC Sapão, a primeira dama MC Rosana Morena e a sua família. Não posso esquecer de interagir com a minha cameraman, né? Tamo junto e misturado. Tá ligado? MC Moreninho, fechadão com Sapão, fechadão com MC Neto, capixaba, tô aí, tá ligado? Assim. Ô, mas se liga no meu papo, mano, o que eu vou te dizer? É o MC Moreninho, fechadão na MFC. Bora! Tá ligado, representou aí, segurei o microfone aí. Se liga na ideia que eu vou te dar, MC. Você começou cantando de um jeito e você se cansou no meio da música, você se cansou. Só veio aqui e parecia que ia pular aqui, falando a verdade. Por quê? Porque você tá forçando uma coisa que não é sua. Sua música é legal. Só que você tem que soltar a sua voz e não fazer a voz de outro MC pra ficar parecido. Você tem que soltar. Quer ver? Pode vir novinha. Como é que é? Canta de novo aí, na sua voz. Pode vir novinha, nós abraçar o mundo. Agora canta do jeito que você tava cantando. Pode vir no... pelo nariz. É sério, é a ideia. Então você se cansou, você não usou sua respiração e você gritou no pedaço, no final ali você gritou. Por quê? Porque você cantou a música, ela tem envolvência. Mas você cantou ela num tom que não é seu. Você tá forçando, então você não vai... Aí outra coisa, que a voz dele é melhor naturalmente do que a sua voz é mais grave e é mais suave do que você forçando. Então, aprimora isso. Usa isso, não como que a gente tá te chacotando, não. A gente tá te criticando pra você crescer e amanhã você falar assim, pô, aquele cara tá ruim, é verdade. Eu já vi isso. Lá na laje lá de casa. Então, é verdade, você é um moleque bom, sua letra é bom. Pode vir, vem, você quer ostentar pra ela. É isso aí. Uma salva de palmas aí. Essa é mais uma do projeto MFC, Oficina de Letras e